O nome também estúdio? Rotterdam. Então, aqui é um estúdio de Bahia? Me de Bahia, sim, Maritimo, oficiei por 4 anos. Então, como escolhe para estúdio? A dor de busca que eu me gostasse, então, por não junto. Então, ele vem a essa aqui. Então, eu vou colocar aqui estúdio, que você pode fazer? Me de seguir para meu Masters, então, me pode vir of engineer of me pode estrar para Brug. Então, você planeja para vir back? Sim, sim, sim. Mas, me de querer na um rato, depois me de vir back. Por isso, me loads. Que é que você na Hogeschool Rotterdam também? Sim. Para sombra, nanta guia estudante antiano ainda? Sim, sim, sim. Pero na um trajeto um tique mais pesado para bo podrenta. Só não tem um programa jet para bo. Tá com? Sou jet para bo jet. Assim é mesmo. Essa é a minha fala. O que tem será? Hobby coisa foi começamento aí comecei a ser ele para sombra. Dezembro mesmo se lo adrenta se não estava tão muito lá. Então, sim, você estudou varejo, holandês. Sim, mas esse é o que eu posso seguir assim na Orbuia Holanda também. Éxito. Thank you.